inside of me. You better watch out if your enemies are broke ahead of full prophecy. To be the greatest beat the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets caused real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, lots of blood and gold. Always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the force of blood in. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. It'll kill when I'm desperate. Bom, rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo do encontro da equipe DS Derrubados. Lembrando, no vídeo passado a gente encerrou aqui, não foi o encontro lá, o rolê, melhor dizendo, no hotel. Beleza? Tá aqui a turma, tá se encontrando a galera, como eu falei pra vocês no vídeo passado, que aqui vai ser o encontro, a apresentação aqui da galera que veio. E daqui a gente vai para o evento final, né, para o lugar do evento mesmo, na verdade, que a gente saiu de outra cidade para chegar nesse evento aí, criado pelo Lucas e a equipe dele, beleza? É logo aqui perto, só que os caras ficaram aqui hospedados também no hotel antes de ir para lá, que no caso é no outro dia, amanhã. É no Lagoa Azul, não é no filme não, viu? É aqui no jogo mesmo. E aí, rapaziada, salve a galera que tá aqui junto comigo. Vem, Lucas, vem. Vem, Lucas, vem cá. Vamos começar pelo carro do Lucas, meu irmão, que é também um Fiat. Vem pra cá, turma. Vem pra cá, todo mundo. Enquanto eu vou apresentando o carro dele aqui, vocês... Chega, cola aí. Vem todo mundo. Lucas, me fala aí um pouquinho, Lucas, sobre esse teu projeto. O que que colou aqui nesse carro? Qual foi a ideia desse adesivo, da altura, do jogo de roda, a combinação em geral? Fala pra mim. Então, na verdade... eu quis pegar um pouquinho do padrão do Golf antigo, sim, K2. Joguei a cor dele original branco. E aí eu quis fazer uma plotzinha mais voltada ao estilo de corrida também, né? Rapaziada, eu curti muito. Eu já vi um motorzinho mais forte nele. Uhum. As rodas são padrão, um pouquinho do padrão brasileiro também, que é uma roda palitada. E aí o adesivado. Uma adesivação do carro todo do evento mesmo de amanhã com a data. Aí os vidros laterais. Tem os eventos dos outros amigos meus aí também. Sim, tô vendo. O nosso e o dos amigos também, né? Então, aí os eventos da rapaziada. Tá aí o Golfão, mano. Como você disse, né? O 147. Fiat 147. Agora sim, tu não tem medo, cara, de ir pra canto longe, porque a gente sabe, como a rapaziada viu. A gente veio de outra cidade. Tu não teve medo ou nem sequer passou na tua cabeça de que esse perfil aí não poderia aguentar? Porque, olha isso, meu irmão, tá parecendo que só tem a jante, pô. Como é que esse como é que esse carro conseguiu chegar aqui? Porque esses pneus devem ser especial, né? Na distância, muito fino e com certeza rebaixado também interfere. E aí? O que é que tu fez aí? Você sabe, né, que a gente tá acostumado com rodagem. Tem que fazer aquela manutenção, né, do carro, tem dias, e tem aquele preparo, né, já tá ciente que pode dar algum probleminha também no meio da estrada, e se der, a gente já para pra resolver. Tô entendendo. Tudo, a gente faz aquela reza antes de sair de casa e vamos fora. Ah, beleza, então, e a ideia desse jogo de roda aqui também combinou, na minha opinião, já falei também, até, como é um carro quadrado, tá, esse jogo de roda aqui assentou de uma forma inexplicável.
Top. É tipo BR, cara. É um jogo de roda que a gente vê literalmente nos carros aqui na vida real, nos encontros. Eu mesmo Isso. vejo, tá? Você, né? Tentei jogar o mais padrão aí pra rapaziada entender também. Show de bola. Queria afastar um pouquinho do carro Então, show de bola. O meu tio, meu tio levando aqui pro realismo, o meu tio teve um Fiat 147. E foi exatamente isso aqui. Só que ele não tinha adesivo. Mas é isso aqui. Eu tô olhando para esse carro e tô vendo o Fiat que meu tio teve na adolescência dele, tá? Cepado. Jogo de roda idêntico. Nessa altura aqui, velho. Tirava onda. Tirava onda. Top demais. Mas é isso aí. Aqui tá o carro do Lucas. Mano, muito bacana, adesivo, tudo aqui top demais. O carinha outro aí que é parceiro, o dono da Audi lá, vamos falar dela lá. Esqueci o nome dele agora. O Big Joe. É. Pode falar com o Big Joe. Dá uma olhada. Essa Audi aqui. E aí, Big, é com você aí. Ele tá na call? Tá, tô ouvindo. Pronto. Me fala aí do teu carro mesmo. Deixa eu dar só uma girada dela aqui, mas pode ir falando. Então, Tec, essa aí é uma Audi RS6, entendeu? Foi feito toda a suspensão dela para andar dessa altura. Foi levantado mecânico aí, agregado, caixa, motor, entendeu? Foi feito ponta de eixo atrás e as bandejas na frente, foi colocada as bandejas tudo slim, entendeu? O interior dela também foi feito, o interior dela também tá aí pretinho aí pra vocês verem aí, entendeu? O interior dela foi feito. Plotagem também, teto solar nela para deixar ela mais exclusiva ainda, Tô entendeu? vendo, Ela e tem uns detalhes prata também para combinar com os a detalhes real, dela mesmo, os frisos, né? Eu fiz um detalhe prata nela, com uma maçaneta, Porra. na frente ali do para-choque eu fiz um detalhe prata também para diferenciar um pouco das outras. Nossa, Eu real. sou um dos caras que sou muito chato com carro, não gosto de fazer carro muito parecido com os demais. Se eu puder fazer diferenciar, eu diferencio. Se eu ver uma parecida com a minha, também eu vou lá em outro projeto. Pô, meu irmão, realmente, tu falou aqui. Tá diferente mesmo as maçanetas, no que geralmente a gente vê tudo da mesma cor do carro, né? Inclusive, acho que a Audi ali do Isso. outro lado, olha lá, um exemplo. Audi lá da frente. Pô, da hora, velho. Gostei desse projeto. Esse jogo de roda provavelmente você não encontrou aqui no Brasil, porque não tem um aro desse. É Isso aqui veio verdade, de fora, né? claro também. Isso, vem de fora. Aqui é gigante. Qual é o tamanho aqui? 22. 22. Caraca, meu irmão. Eu acho que se o cara tiver ali no banco de trás, e não tiver cuidado, ele perde o cotovelo, hein? E raspa no Então, pneu. é um carro que eu fiz assim, para ficar mais diferenciado possível, entendeu? Entendi. Anda a família. Exatamente por causa. Anda a família nele. Exatamente, olha pra você ver, tem uma outra na frente vermelha também. Já Sim. pensou se eu não tivesse feito um projeto diferenciado nela? Ia ter Real. praticamente duas Audi igual, né? No boleto. Realmente, realmente. E onda a família aqui? Anda, Anda, né? anda. Do jeito que tá aí, anda, tranquilo. Rapaz, eu até duvido, porque esse carro aqui não. Acho As que. rodas é grande exatamente para dar o conforto, né? Ah, Para entendi. ficar mais macio. Entendi, show de bola. Bom, esses são os dois carros principais que eu queria uma apresentação. Os demais aqui eu vou só mostrando e falando por mim mesmo o que eu achar do carro. Tem um ali da PlayStation que eu vou deixar por último. Então vocês já viram. Pelo amor de Deus, esse carro ele tem que vir pra minha garagem. Bom, Já pode tem que falar. negociar com o homem. Tem que falar, tem que negociar com ele. Já apresentei o do Lucas. Tem outro líder aqui. São três, né, que vocês falaram? Quem é o terceiro? O Joe aqui, tá do nosso lado. Cadê ele? Tá falando na cá ou tá fora? Salve, salve. Fala aí, qual é o teu carro, mano? Não. Pronto. Os três líderes. Me apresenta o teu carro. Apresenta pra gente, na verdade. Caixinha 993 Sim. 1980. Uhum. Mandei cortar o teto, fazer o teto solar nelas. Pô, ei, meu irmão, a galera tira onda aqui, velho. Pneus a aro 20, joguei no chão. Sim. Fazer parte de madeira, tudo, suspensão slim. A roda também tive que mandar fazer ela, porque a original é aro 16, essa é 20. Tentei deixar ela, tipo, original, porém,
jogada, né? Muito baixa. Essa plotagem também para mim é clássico, né, de corrida. É. Então, é, como é um evento linha Wagner, né? Sim, sim. Os alemães, uhum. E a Porsche em si também é alemã. Aí tentei dar essa plotagem diferencial. Não, ficou bacana. Até porque é bom diferenciar também, em vez de deixar o carro todo liso, o cara faz isso aqui algo diferente. Até o do Lucas ou do outro cara lá também tá. Show. Show de bola. Muito bonita os carros dos líderes, né, da equipe. Tá bacana demais. Bem feito. É baixadaço mesmo. Vocês poderiam fazer um evento aí, já dando uma ideia. Pra galera que tá assistindo também, possa ser que vocês queiram entrar, até que eu consiga deixar o carro mais baixo. Bom, o evento seria uma competição disso, hein? Qual o carro mais baixo? Tem uma mãe... Tem uma mãe... Como que a gente vai medir isso aí? Rapaz, não sobe na calçada. O que ficar mais preso na calçada, melhor. Porque tem uns que dá pra sair, né? Tá baixo, mas consegue sair da calçada. O que não sair, vai competir. O negócio aí... Tudo tem uma ideia, beleza? Mas é isso aí, os três carros dos caras, dos líderes da equipe, né? Foi apresentado, e os demais eu vou mostrar aqui pra vocês agora no evento. Lucas, você pode ir falando aí a respeito enquanto eu vou apresentando. Uhum. Quer começar pelo lado direito aqui, esses carros do lado direito? Pronto, tu vai falando sobre os carros do pessoal, você conhece? Eu vou começar pelo Golf Vermelho. Golf Vermelho? É. Tá. Esse Golf Vermelho aqui é o nosso filhote aí do carro, né? Uhum. A gente apresentou ele ontem antes da rodagem. E também procurou fazer um projeto também mais focado no BR. Colocou umas rodas palitadas. Sim, sim. E o golfão dele tá aquele famoso simples e bonito. É mesmo, baixaço. Uhum. Mas isso pra mim é vermelho. Aí tá bom. É lindo, meu irmão. Imagina se isso aqui fosse o Golf Sapão. É. E aí, deveria vir, né? Qual é o jogo que tem o Golf Sapão? Eu acho que é o Need for Speed. É o Midnight Club. Midnight Club, Need for Speed, o 2. É isso. Eu acho que mobile eu acho que não tem, não. Eu lembro até agora, não. Bom, top demais. Vamos pra essa Audi aqui vermelha. Bom, essa Audi aqui é a do Biel. Eu também. Biel montou aí essa daí, que é, se você olhar o padrão da do Big pra dele, a dele é totalmente focado mais tune. Na gringa, mais é gringa. Aham, mais gringa. Bacana. Deu aquele capôzinho já. Fica até agressivo, né? É, com a entrada de ar. Uhum. É, a do. Qual é o nome do cara aqui mesmo, pô? Que eu esqueço. Da outra áudio lá. Big Joe. Big Joe, Joe. Pra vocês verem aí, galera, que tá em casa, que tá assistindo o vídeo, a do Joe aqui realmente tá muito com mais detalhe em termos das partes cromadas, né? Que ele colocou aqui tipo no retrovisor. E realmente dá um tchan no carro, combina com as rodas. E ele fez também um detalhe nas maçanetas. E a gente vê isso. Na frente ali, no caso, né? Na frente. A minha, vamos dizer que a minha tá simples. Ah, tá aqui. E ao mesmo tempo não tá. Verdade. Né? Porque a da frente aí, ela tem mais detalhe, né? É tipo, isso. O alargamento de paralama, né? Uhum. É, a frente lá tá com um body kitzinho. A traseira também, essa já tá com aerofólio também, já tá com a entrada de ar no capô. Então, tá diferente, né, um pouco. A dele tá mais agressiva, igual você falou. Exato. Tá no estilo mais race, né? Exato. É o que eu tô dizendo em termos de criação. O dono da frente, ele colocou o que tem no jogo, né, que é os kits e tal e tudo mais. E o daqui tá criado, né, algo criado que combinou, assentou, ficou bacana. Exato. Top, vamos para a Porsche. Tá, é uma Porsche que eu nunca gostei no jogo de CPM1, mas essa aqui me agradou, velho. Aí somos dois. Essa e me agradou. Não sou um cara que era fã de Panamera, uhum. Mas vendo a rapaziada, tá
uma mais bonita que a outra. Poxa. Ainda mais agora que liberou, a gente tá colocando o símbolo até na frente. Pois é, realmente, realmente. Tá montando os caquinhos aí, agora ela baixa bem, né? Não baixa. Tá aqui, viu, galera, o símbolo da Porsche, realmente. Bem lembrado aí, Lucas, o jogo, acho que liberou até no 1 também, não foi? Não sei te dizer no 1 não, mas aqui eu sei que agora a gente já consegue pôr em maioria dos carros. É, mas parece que no 1 também veio nessa última atualização, teve uma atualização ontem. Inclusive naquele carrinho seu ali, o Tec. Uhum. Dá pra fazer o símbolo, é. Já dá pra pôr, é. É, mas eu não vou pôr Vux não, eu vou pôr Fiat. É. Bom, muito bacana a Porsche, mano. Muito bonita mesmo. A roda ficou legal. Podemos dizer que isso aqui é um jogo de roda orbital, que fala? Não, na verdade isso aí já é um modelo mais original do Porsche. Ah, Porsche, sim. E ela tem esse... Essas rodas, ela é difícil de falar se ela é de Porsche ou se é de Mercedes. Porque ambas têm as rodas iguais, praticamente. Mas realmente a Porsche tem esse jogo de roda. Inclusive, acho que é até antiga ali. A Porsche antiga ela vem com essa roda. Exatamente. Exatamente. É isso? Então a Mercedes também tem uma roda praticamente bem parecida. Aqui. Bem parecida. Então vamos para essa outra Porsche aqui que já é a lei, né? Que é a GT3. Não é isso? GTS. É isso aí? GT3. Pronto. Já tem a GT3. Que é do Barbosa. Montou ela também. Faz um pouquinho lá. Baixa. Mano, é bonita as Porsche, não é feia. Porsche não é feio. Mas não desce, velho. Eu não gosto da Porsche. Porra nenhuma. Tá linda. Ah, ali a Panamera, essa também. Mas não. Não desce. Véio. Aí aqui, ó, o Barbosa também já puxou um teto solar nela. Muito, tirou onda, velho. Já colocou o adesivão do evento. Tá bom. Foi. Tá aqui, viu, rapaziada, o evento, viu? Tá aqui, ó, o nome do evento é esse aqui. Pô, muito bonito. Muito bonito, show de bola. Plotadinha. Tá linda. Próximo aqui é o que o do Lucas já apresentamos. Tem um Sirocco, rapaz. Não, na verdade, isso não é um Sirocco, não. Isso é um Polo. É. Esse aí chegou agora, hein? De que não parece com o Polo? É, só a traseira que... Não, é a frente do Polo e a traseira do Veloster. Ele montou parecendo aquele projeto goiano, né? Aham. Uhum. De alta e a traseira baixa. Cadê? Deixa eu ver mesmo. A traseira... Ah, sim, sim, real. Esse carro dá pra deixar bem baixo também, viu? Dá. Rapaz, eu nunca tinha visto esse projeto não, velho. Primeira vez. Ô, Tec, antes da gente finalizar o Sirocco aqui, uhum. Você viu a homenagem na traseira do Golf aqui? O teu? Não, aqui no Golf do PlayStation. Você vai precisar dar uma olhada na homenagem. Ah, tá, vou chegar nele aí. Eu acho que aqui agora já era, hein? Já. Agora já era. Eu já vou deixar pra ver por último. Deixar pra ver no... Tem uma homenagem aqui no Golf, galera, o Lucas acabou de me falar. E esse carro vai ser o último a ser visto. Finalizamos aqui. Pode falar. Já vai deixar então pra surpresa final. Da surpresa final. Bom, mostrado aí o Polo. Não é Polo não, galera. Tô tirando onda. Isso é um Sirocco, mas parece. Que parece demais. A frente pra mim parece. E essa Audi também aqui é muito louca, velho. Muito. Essa Audi é um seguidor nosso aí. Aham. Uhum. O meu primeiro canal ficou famoso depois de um vídeo com áudio dessa de 25 segundos. Inclusive foi o William, o nome dele, William, que era da equipe da GS. Equipe adversária até. A gente teve muita rivalidade, que era de sangue nos olhos, mano. Ele fez um carro de arrancada, colocou ela enferrujada e fez um vídeo empinando. Ninguém sabia colocar carro para empinar no CPM1. Ele fez esse vídeo, eu postei no meu canal. Bateu 22 mil visualizações. E o canal, pum, estourou. Mas tá aqui. É um Audi que eu nunca vou esquecer, velho. Aí já tem uma história, então, né? Tem uma história. Toda vez que eu vejo uma Audi dessa, mesmo não estando com a plotagem, eu lembro. A plotagem era daquele filme de fantasma que tem.
Esqueci. Sei. Esqueci o nome agora. Isso. Mas tá aqui, áudio muito bonito. No caso, esse cara aqui é teu é fã da equipe? Como esse é que é? Ele é um fã da equipe. Sim. Aí todos os carros dele ele adesiva com o nosso nome. Tá aqui, inclusive, no para-brisa dianteiro DS, derrubados. Como eu já falei, eu achei muito bolado isso aqui. O estilo que vocês criaram a logo, velho. Na moral. Dá pra fazer até uma figurinha, já fizeram, não foi que o Lucas mandou pra mim. É. Já tem uma figurinha aí também. Top demais. E o nome do evento. Outra. Em breve a derrubada vai ter a música. Ei, não. É sério? Oxi. Apoio pronto. Ah, nós brinca de serviço? Ah, ei, vai ser um negócio inovado. Ninguém nunca fez isso não, boy. Não, e se você ver a música condiz tudo com o que você tá falando da equipe, entendeu? A música foi bem preparada, exatamente tudo que condiz com a equipe. Já puxando pra equipe do jogo mesmo, já falando tudo sobre relacionado ao jogo aqui. Meu irmão, eu tô de queixo aberto aqui com vocês, boy, na moral. Eu quero ouvir essa música. Até se Tech Game, nós não entrou no cenário, não foi pra ficar mais da mesma, não. Nós vimos realmente pra diferenciar, entendeu? Ah, pois. Pode contar comigo que eu vou divulgar. Eu coloquei até o adesivo lá na Audi lá, ó. Não é nem 01 nem 02, é diferente. Pode contar comigo que eu vou divulgar essa música aí, que é pra ela ficar conhecida. Fazer a galera escutar. Aqui nos vídeos, no, na comunidade, no. No Facebook, tudo, Instagram geral. Eu quero ouvir essa música aí. A batida tá top? Nossa! Tem que ter aquela batida tipo hip hop que combina, né? Aí, Lucas, dá uma palhinha pra ele. Pera aí. É o grave daquele jeito que nós gostamos. Galera, o vídeo só era pra ser 15 minutos, mas a gravação com a galera aqui é tão top que o tempo passa já tá quase 25 minutos. Eu tô nem preocupado em terminar, velho. Eu quero ouvir aí pelo menos um pedaço dessa música. Quem é o cantor, o vocalista lá? Vou cantar só uma parte. Vai, cara. Uma partinha. Olha quem chegou, sai da frente, tá quicando. Olha quem chegou, é a equipe derrubada. Olha aí. Meu amigo. Não dá muita palhinha aí, porque depois disso, toda a equipe vai querer ter, é certeza. Vamos ter que mandar o áudio pra você, hein? Pronto. Sendo produzido ainda, mas vou mandar um áudio pra você dela. Pronto. É, mas isso aí você pode cortar, não põe essa parte no vídeo ainda, senão você me quebra. Tranquilo. Não, acho que vai ter, porque vocês vão ficar. Boy, isso aí vai dar um up na equipe, pô. Isso aí vai dar um up daquele nível. Vocês têm que agilizar essa música aí antes que alguém lance primeiro. Não. Beleza? Isso que eu tô falando com vocês, é só você que tá sabendo que. Depois desse vídeo vai ficar muita gente sabendo, acredito eu. Vamos lá, pra essa Porsche aqui, cinza. Essa Porsche provavelmente é algum seguidor nosso também que já veio na rodagem. Pô, na ignorância, né, velho, isso aqui. Eu achei ela simples e bonita. Simples e bonita. Cor, tipo, do jeito que eu gosto também, simples e bonita. Uma cor dela diferente. Sim, é sim. Aquele cinza Nardo Grey, uhum. O pessoal costuma fazer. Isso. A roda, o jogo de roda ficou muito bacana. Foi um casamento certinho. Foi, aí, ficou top. Gostei. Tá escrito aqui no carro dele. Eita, pô, foi mal subir no teu carro aí sem querer. É, o meu Deus. É, como é que é? É meu Deus no céu. É não, velho. Olha isso, mano. Top demais. Top, top. Tem outra frase aqui atrás também. Deus abençoe o rolê. Mano, isso aqui é um jogo. É um jogo. Mas, pô, a galera tira onda, velho. Não tem condição. É muito bacana. Eu geralmente curto demais. Pode falar. E aqui é o nosso lado direito aqui. Tem o nosso menino Muttley. Dos nossos criadores da equipe aí também. Meu irmão, aposta na ignorância aqui, viu? Também. Bom, monta os projetinhos bonitos também. Curti a cor do carro. A galera, muita galera aí não sabe não, mas o moleque aí, pra quem não sabe, ele é meu filho. Hã? É. Filho da vida. Ele é filho do Big Joe. Filho da vida real mesmo? É,
Ô, velho, aí, satisfação para o filho do Big aí. Quantos anos ele tem? 16. E tu tem quantos anos, boy? 33. Poxa, prazer, viu? Tamo junto. Também tenho 33 anos. Só não tenho filho ainda. Quem sabe um dia, né? Mas é isso aí, prazer ao filho do Big Joe aí, mano. Tamo junto. Muito bonita, poxa, velho. Ah, tem ideia do pai, né, boy? Aí já não vale muito, porque o pai já passou as ideias. E pior que não, viu? Não? E pior que não. Não. Rapaz, meu Aí irmão. já pegou a senha com o pai dele só dos projetos aí. Assim, é, ele vê e tal, mas é, eu dou mais essa opinião assim. Às vezes quando o carro tá bugado ou algo assim do tipo assim, mas eu não interfiro muito não. Eu deixo ele montado de acordo com o gosto dele, entendeu? Porque eu acho assim, cada um tem um gosto. Porque ele montar um carro de acordo com o meu gosto, eu não acho certo. Ele tem que montar o carro de acordo com o gosto dele. Bom, show. Eu acho que deve ser legal demais o cara ter o filho jogando junto. Eu acho bacana, eu dou valor a essas paradas aí. Até porque sou de família, né? Bom, agora é a surpresa final. O Lucas até falou pra mim. Vem todo mundo pra cá que a gente tem que ver esse negócio aqui do Golfo. Agora vamos todo porque aqui vai. Bora ver, vamos ver o que tá escrito aqui. Eu espero que a frase seja o seguinte: esse Golfo é do Tech. Deixa eu ver, vamos lá. Já posso ver já? Pode. Deixa eu ver. Dá um som aí no drone. Meu amigo, já tô vendo, mas vou botar o drone mesmo. Ei, satisfação, boy, na moral. Não tava esse nome antes não, tava? Ontem? Não, tava não. Olha aí, E aí, galera. Tá top. Isso aqui. Pode falar. será que tá vendido esse aí agora? Eu acho que tá com selo. E por estar com selo já quer dizer é meu, né? Coreano aí, mais uma vez, obrigado. Eu de verdade elogiei esse carro porque ficou um absurdo, velho. Ficou um absurdo. Já tive ideia de trazer ele pro CPM1, mas nunca fiz, né? Eu acho que até tentei. E eu fiz pra alguém, não lembro. Faz muitos anos. Mas, pô. Na moral, velho, deixa eu colocar o drone aqui certinho de novo. Pera aí, pô, isso não existe não, velho. É isso aí, agradecido pelo que o coreano fez. Colocou, mesmo que o carro não viesse pra mim. Mesmo que o carro não viesse pra mim aí, eu já tava de bom tamanho. Top. Top demais. E aí, Lucas, quer deixar alguma palavra pra gente já encerrar, porque galera, aqui o pessoal tem que descansar que amanhã tem o evento, viu? O evento valendo as paradas aí. É, só passar pra rapaziada aqui que amanhã, como geral já sabe, aí é o dia do evento. Então, Sim. hoje curtam bem aí, assiste o rolê, bagunça um pouco na cidade aí pra não dar problema pra É, para não nós. ser expulso. Pois é. Pra ninguém expulsar nós, os hotéis aí também que vocês estão hospedados. Então, vamos evitar a bagunça um pouquinho aí. Show de Bagunça bola. daquele jeito, né? Moderado. Show de bola. Então, é. Pode falar. E aí, hoje, para quem quiser curtir o rolê com nós aí, pode ficar à vontade. A gente vai estar por aqui pelo hotel. Mais tarde, vamos ver se a gente se encontra aí em algum no Mac, algum rolezinho aí pra gente tá gravando mais alguma coisa. Depois disso daí, amanhã a gente já se vê no Lava Rápido, dá aquele talento nas lábias. Depois já sabe, Tem né? que deixar os carros limpinhos, né, boy? É um evento. Meu, os carros chegam empoeirados, muita distância, tem que dar uma lavada no carro mesmo. Chegar num evento É. bem, bem coladinho, bem top. Bom, então é E isso. é isso aí. Pronto. Galera, é isso aí. Hoje foi, no caso, a apresentação. A gente vai encerrar esse vídeo, mas amanhã tem mais, como eu já falei pra vocês. Agradeço, né, a confiança. Já agradecendo a confiança da galera aí da equipe DS Derrubados. Tamo junto e até amanhã, pessoal.